Ari, olha, a gente está aqui pronto para esse momento, mas tem outra pessoa aqui também participando com a gente dessa transmissão. Ela está direto lá do cais, onde já se encontra a embarcação da Marinha, o nosso Iguatemi, que chegou aqui, a Luiz Correia. Vou falar com ela, com a Cíntia Lages. Olá, boa tarde. É um dia histórico, realmente. Eu vou começar fazendo uma homenagem à equipe criativa da Rede Meio Norte, porque o nome da nossa cobertura está aqui na nossa pulseira, é um mar de histórias. Então, essa frase linda, esse slogan perfeito, que cabe muito para essa ocasião, eu vou contar uma história muito rápida. O primeiro projeto, a primeira ideia pensada para um porto em Luiz Correia, nessa área, data de 1912. Então, são 111 anos de sonhos e muita disposição, muita vocação para o desenvolvimento. Desacertos, mas hoje a gente está para falar de um acerto, que é esse modelo encontrado pelo governo do estado do Piauí para o seu complexo portuário, incluindo, como o Ari já mencionou, o complexo pesqueiro, que está sendo inaugurado hoje, o terminal pesqueiro, que é muito importante para a economia local. E em seguida os próximos terminais. Para marcar essa data, é claro que já tem muita coisa construída. Essa primeira etapa, ela é também relevante e grandiosa. A gente está falando do canal que foi aberto aqui no mar, são 3,5 km de extensão e 7 metros de profundidade. Graças a esse canal que foi aberto e faz parte da primeira estrutura do complexo portuário, é que esse navio, que é o Iguatemi, é um navio da Marinha Brasileira, conseguiu aportar aqui. Já já a gente vai ter essa embarcação se aproximando mais para essa área onde eu estou exatamente onde vai acontecer a parte mais marcante desse evento, dessa cerimônia, que é a chegada do navio. O governador Rafael Fonteles, inclusive, vai ter um momento em que o governador virá para cá. A gente está vendo aqui que foi construída essa área, ainda, né, um pequeno pier para o recebimento dessas embarcações. E aí, na sequência, nós teremos nos próximos 2 anos a preparação, da parte de beneficiamento do pescado. Para quê? Por que que é tão relevante, isso acontecer? Porque hoje, a gente, quando procura, por exemplo, a produção de pescado no Brasil, e existem inventários sobre isso da população marítima de toda essa área, no qual a nossa Praia de Luiz Correia, a cidade de Parnaíba, Ilha Grande estão inseridas também, a gente vai ter, falando o seguinte: olha, maior produtor de lagosta amarela do Brasil é o Ceará. Só que grande parte dessa lagosta, ela é produzida aqui no Piauí. Como não há o beneficiamento, essa lagosta acaba indo para o Ceará. Então, o que a gente vai ter é o resgate disso, é uma indústria, uma agregação de valores para esse produto que passa, enfim, sair daqui do Piauí com todas as vantagens que isso representa. E nós estamos aqui hoje para contar essa história, mostrando essas imagens desse vento magnífico e desse projeto que é, de fato, um projeto que todos nós piauienses compreendemos como sendo o grande projeto para alavancar o nosso desenvolvimento. Apoliana, e muita gente em casa deve estar agora perguntando. Bem, são 4 terminais. O Ari, a Apoliana e a Cintia acabaram de dizer que o primeiro deles está sendo inaugurado hoje, após a autorização do Ministério dos Portos, pelo governador Rafael Fonteles. E os demais? Quando é que vai finalmente chegar navio, chegar e sair navio com mercadorias exportadas e importadas? Bem, dentro de 24 meses é a previsão que, como eu disse, com a parceria da iniciativa privada, os demais terminais vão ser inaugurados também. E aí sim a gente vai ter a pujança total desse porto, que só tende a crescer em importância, Apoliana, porque, como você bem estava mencionando aqui comigo, é o mais próximo que o Brasil tem da Europa. Da Europa e também por conta do hidrogênio verde, né, Ari? A gente vai ter um terminal de hidrogênio verde e amônia, casado com essa estratégia que na sexta-feira o governador Rafael Fonteles vai fazer o anúncio de duas pedras fundamentais, dois grandes projetos. São recursos que chegam ao Piauí e é uma estratégia, como eu disse, casada, para que impulsione também esse terminal. Mas tem mais gente Sim, com nós aqui depois da conosco Cintia à Lages, o disposição, time né? aqui,
é predominantemente feminino. Cíntia Lages, a Poliana Oliveira e agora a Marta Santos, que também traz informações desse dia especial, uma virada de chave na economia piauiense. É com você agora, Marta. Olá, boa tarde, Ari, boa tarde, Apoliana, ao Amadeu nos estúdios da Rede Meio Norte e a todo mundo que nos acompanha. Vocês estavam falando do calor que está em cima, mas vocês estão no lounge, no privilégio. Eu estou aqui no sol escaldante, fazendo um calor daqueles que vocês sabem como é. Mas vamos falar aqui sobre o evento. Eu estou aqui no espaço onde ficaram as autoridades do evento, as autoridades mais aguardadas, no caso o governador do Piauí, Rafael Fonteles, o ministro Wellington Dias, os secretários, a prefeita aqui de Luiz Correia, Maninha Fontinelli, e aqui à minha direita é onde ficarão essas autoridades, aqui é o palco das autoridades, o espaço das autoridades, ali ao fundo é o palco onde acontecerá o show do cantor Xande Avião aqui nesse espaço, e o público aguardado é de pelo menos 15 mil pessoas aqui na finalização da inauguração da primeira etapa do Porto Piauí. Volto com vocês. A programação começa daqui a pouco, né? Às 2 horas, daqui a alguns minutinhos, a gente já deve ter o início da movimentação para a programação que segue ao longo da tarde, né? E a gente vai estar acompanhando na Rede Meio Norte todos os detalhes desta cerimônia bastante aguardada, que vai ser muito prestigiada, como disse a Marta. E quem também está com a gente nessa cobertura é o meu primo, meu querido Matheus Oliveira. Tudo bom, Matheus? Boa tarde, minha prima Poliana, Arimatea Carvalho e a todos que acompanham aqui a programação da Rede Meio Norte. Eu estou na área aqui, o Miguel vai mostrar pra gente, que é na frente praticamente desse palco, aonde vai estar recebendo as autoridades para dar início à solenidade de inauguração da primeira etapa do Porto Piauí. Mas ao lado, Miguel, mostra pra gente, porque depois que finalizar esta solenidade, a gente vai ter atrações musicais. Primeira banda será Teófilo Lima, depois tem Dudu Nogueira, e para a gente festejar em grande estilo, tem a apresentação de Xande Avião. O comandante vai se apresentar aqui nesse palco, marcando esse dia histórico aqui para o estado do Piauí, que é a entrega da primeira etapa do Porto de Luiz Correia. E um detalhe, a expectativa é para receber aí mais de 12 mil pessoas, e foi montado aqui um espaço com esse piso tático, né, para agradar os visitantes, os convidados, nesse dia importante, nesse dia histórico aqui no nosso litoral piauiense. Arimatea e Apoliana Oliveira. Obrigado, Matheus Oliveira. E olha, show do Dudu. O primeiro Teófilo, que é um artista daqui, né, da terra, é de Parnaíba, muito talentoso, Dudu e Xande. E a transmissão da Rede Meio Norte vai prosseguir até a noite. A gente não vai se limitar à solenidade oficial, não. A gente vai depois trazer todas as informações com as autoridades, com os atores envolvidos nesse momento histórico para o Piauí. Então nos acompanhe, a mim, a Poliana, a Cíntia, a Marta, Matheus Oliveira, Alessio, uma equipe muito grande está aqui, Amadeu, Kátia, Ananias, para ficar até a noite levando todas as informações para vocês. E claro, como os nossos repórteres destacaram, caro, esse não é um evento só econômico, de autoridades, é um evento do povo, por isso são esperadas 15 mil pessoas, porque é uma virada de chave na economia que vai gerar milhares e milhares de empregos, é de importância supra-econômica. E claro, fazer o convite para você que mora aqui na região da Planície Litorânea, se você está em Teresina, dá tempo, você vir ainda, são 13h47 da tarde, dá tempo você chegar aqui no fim da tarde para conferir também esse momento festivo de show. Eu vou voltar para o estúdio com o Amadeu, mas a gente volta a qualquer momento. Saudades de você, Amadeu, muitas, cara. Tu acreditou, Amadeu? Tu acreditou? Eu imagino. Você nem sabe. Eu imagino essa saudade. Mas deixa um pouco das imagens lá, porque vocês falaram em virada de chave, na questão histórica, da economia, mas eu acho que tem muito a ver com autoestima, sabe? A gente ter o nosso porto. Isso mexe, eu como piauiense, que a vida toda, já quando eu criança ia passar minhas férias no litoral, eu comecei a ver essas pedras chegando aí na década de 70, o governador era Alberto, e começaram a chegar essas pedras do porto, e a gente começava a alimentar a esperança. Olha, o Piauí é o único estado que tem litoral, mas não tem porto. Mas agora vamos ter.
e foi indo, e se arrasta, e privatiza, e não dá certo, os governos passam e não acontece. E agora está aí, é uma realidade. Esse primeiro momento, conforme foi informado, é pesqueiro, é. Depois será para todos os produtos, depois para grãos, depois para o hidrogênio verde e amônia, são quatro etapas, mas a primeira está aí, é real, é palpável. E ela mexe, repito, com a economia, mexe. Mexe principalmente, a mim ela mexe, com a autoestima do piauiense Ananias. É a realização de um sonho do piauiense. Todo piauiense que ama o seu estado sonhava com esse porto. E agora o sonho está virando realidade. O sonho de Alberto Silva, o sonho... O sonho, viu? Eu estava buscando, porque eu fiz várias repórteres. Como repórter fui muitas vezes e conversei com o historiador, o Mavinier. Ele me disse o seguinte: em 1699, o Conselho Ultramarino baixou a primeira resolução da história para que houvesse a implantação de um porto no Piauí. Meu irmão, 1699 para cá, são 324 anos, é muito tempo. Muito. E porque a gente precisava, porque todo estado tem um porto, menos o Piauí, mas agora nós também temos, Ananias. É, muitas gerações aguardaram este porto, aguardaram, gente, para ver essa imagem. Navio atracando no litoral do Piauí. Aguardaram e não conseguiram ver. E agora está aí, acontecendo, é realidade diante dos nossos olhos. Então, realização de um sonho, concordo com você, eleva a nossa autoestima. Vamos agora bater no peito e dizer: temos litoral e temos um porto. E é o início de um processo. Um processo que passa por várias etapas e que abre um horizonte de muito desenvolvimento para o estado do Piauí. A gente, claro, vai torcer e vai acreditar que vai dar certo. E você vai acompanhar tudo durante hoje, o dia todo, até a noite, a solenidade, a chegada oficial do navio, recepcionado pelo governador, pelo povo que estará lá, depois a festa, tudo. Você vai acompanhar tudo aqui na Rede Meu Norte Brasil, claro. É porque a Rede Meu Norte tem essa identificação com o estado do Piauí, com o desenvolvimento. A gente está sempre do lado de quem quer construir. Olha só, restaurante Sítio Mirante do Lago, um lugar incrível, cercado de muita natureza e tranquilidade. Leve a família, leve os amigos para momentos de prazer e puro lazer. Olha aí, ó, piscina para a criançada, para os adultos também. Você tem lá o pesque-pague. Você tem os cavalos, os pôneis aí para a criançada. E essa culinária que é sensacional. Não é não, Kátia D'Angeles? Olha aí, ó, tem panelada. Eita, tem... Eita, mas gosta de torturar. É, olha aí, ó, essa é a galinha com arroz. Ai, meu Deus. Mas você tem o pirão de parida, você tem o frito da galinha, enfim... A culinária regional, na sua inteireza e na sua gostosura, você tem lá. E, inclusive, agora nas festas de fim de ano, você pode reservar o seu espaço para aquela confraternização com os amigos, com os familiares, enfim, aqueles encontros de final de ano para fazer a balanço desse 23, né? Fazer aquela resenha bacana. Contato 995108173, no Instagram, @restaurantesitiomirantedolago.